Olá, tem aluno aí? Esse vídeo é a correção das atividades da terceira semana do Plano de Estudo Tutorado, volume 4, do segundo ano de História. Eu vou deixar essa capa lá no meu Instagram com a lista de todos os vídeos da, da terceira semana do segundo ano para que fique fácil de você encontrar: português, matemática, geografia, história, ciências, explicação e correção, ok? Bom, vamos lá. Atividades. Preservação dos patrimônios. Não são apenas os lugares que podem ser considerados fontes de informações e pontos de conexão entre o presente e o passado. Danças, músicas, objetos, forma de preparar alimentos e outros bens que possuem grande valor histórico. Lugares, objetos e costumes possuem um valor que ultrapassa o material constituem um patrimônio imaterial, uma rica herança cultural. Por meio deles, podemos reconhecer a história e compreender melhor o mundo em que vivemos no presente. A preservação dos patrimônios conta com o trabalho de muitas pessoas: historiadores, arqueólogos, professores e membros da comunidade são fundamentais para manter viva a memória e a história de um local. Aqui a gente está vendo uma imagem da Festa do Rosário, na cidade de Oliveira, Minas Gerais. As festas fazem parte do nosso patrimônio imaterial. Número 1, um, em sua cidade, existem manifestações que fazem parte do patrimônio imaterial? Se tiver, registre algumas características dessas manifestações. Aqui, pessoal, é na sua cidade, como? Como são várias pessoas de várias cidades assistindo, eu não posso corrigir por você, mas são festas, aqueles costumes, aquelas festas antigas que acontecem todos os anos, igualzinho, iguais, né? Tradições, é isso que você vai colocar aqui. Número 2. Marque um X nas ações descritas a seguir que contribuem para a preservação dos patrimônios, sejam materiais ou imateriais. Valorização pela população contribui. Preservação de acervos e objetos contribui. Ausência de registros, isso não contribui. Pesquisas arqueológicas contribuem. Alterações das características originais do patrimônio. Não, se nós queremos preservar, nós não vamos alterar. Os patrimônios de sua cidade são preservados? Quais as iniciativas e projetos que ajudam ou ajudariam a conservá-los? Aí você vai responder sobre a sua cidade novamente. Como é que é aí na sua cidade? Uh, os prédios, os monumentos são preservados? As festas acontecem. Uh, os costumes, as tradições são preservadas? Se não são, como é que poderiam ser? É você quem vai escrever aqui, não tem como eu te dar essa resposta, porque eu não posso responder da cidade de todo mundo. Número 4. Imagine que você é um guia turístico e vai receber pessoas de outras cidades que querem conhecer melhor a história e a cultura de sua cidade. Como você apresentaria sua cidade para os turistas? Faça um registro apresentando cinco motivos para as pessoas quererem visitar a sua cidade, valorizando o patrimônio local. Pessoal, mais uma vez é sobre a sua cidade. E eu, para falar da minha cidade, também teria dificuldade, porque eu me mudei para cá recentemente. Se eu fosse chamar alguém para vir a Belo Horizonte, com certeza eu convidaria para ir à Pampulha, conhecer a Igrejinha da Pampulha, que é uma construção muito linda, a Praça da Liberdade, que eu também acho maravilhosa, mas eu não conheço muita coisa por aqui também não. E você tem que falar da sua cidade, então eu não poderia responder por você. Mesmo assim, eu espero ter ajudado, não só com as aulas de história, mas com todas elas que estão. Nos, na lista de links lá no Instagram com essa capa aqui, tá bom? Eu espero ter ajudado. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Um grande beijo e até a próxima!